Aí galera, beleza? Estamos aqui então para mostrar para vocês um jogo parecido com PUBG, para quem gosta aí é mais um Battle Royale. É um jogo chamado Ring of Elysium. Vamos aqui, vou fazer o primeiro teste dele, vamos ver como é que ele é, conseguir baixar aqui a versão de teste. Lembrando que ele não é uma versão pronta do jogo, é a versão teste. Vamos lá, vamos jogar um pouquinho só para mostrar para vocês como é que é o jogo. Estava vendo alguns vídeos na internet e parece que é um jogo muito bom. E parece que é um pouco mais arcade do que o PUBG. E, mas mesmo assim parece que é um bom jogo. O jogo tem fase beta e ele é muito parecido com o PUBG. Vou dar uma partidinha solo aqui, vamos lá pessoal. Vamos lá. Vocês dão um like no vídeo aí pra gente aí. E depois eu vou mostrar pra vocês nos próximos vídeos como fazer o download dele aqui. Porque esse jogo só tava rodando só na versão da Ásia por enquanto. Não foi liberado para outros países, mas eu consegui dar um jeitinho aqui para a gente poder estar testando para vocês, tá? Vamos lá então. Não tenho a melhor ideia como é que joga, é a primeira vez que estou jogando. Então vamos lá. Provavelmente o ping está alto, mas vamos lá, vamos testar. Você senta perto na partida, vocês estão vendo ali em cima. Vamos ver então. Mapa 8x8 igual ao do PUBG também. Aqui a gente salta de paraglider em vez de paraquedas. Vamos ver se eu consigo dar uma luteada safe aqui pra gente tentar pelo menos chegar um pouquinho longe do jogo pelo menos. Os gráficos são realmente bonitos. Algo que já se difere um pouco do PUBG, que lá no PUBG não tem chuva, né? O ping tá alto, dá pra perceber. O mouse tá um pouquinho lento pra mim. Batendo aqui um pouquinho. Vou aqui um pouquinho o volume pra vocês. Desce pra mim, lá embaixo. Se vocês verem bem, é muito parecido com o PUBG. Tá demorando para abrir as portas. Vamos cuidar para não trocar tiro aqui à toa. Vou pegar leve. Outra coisa que eu tava vendo ali com o pessoal ali em algum vídeo, inclusive no YouTube, é que me parece que em determinados horários eles estão colocando alguns bots dentro dos servers, não sei porquê. Acredito que talvez pela falta de players para jogar. Um rollback bem brabo aqui. E mais pra frente aí, se vocês curtirem e gostarem do vídeo aí, eu posso estar também ensinando vocês como colocar o jogo em inglês. Tem uma macetezinho ali de como fazer isso, que o jogo em princípio ele só fica em tailandês. Mas dei uma buscada ali na internet e consegui deixar o jogo em inglês. O rollback tá bem brabo. Magazines, pra que será que é isso aqui? Ainda vamos ver se fora. Isso aqui, isso daqui.
passar de level 3. Modo de tiro também, pra mudar a mesma coisa. Subject. Bandagem. Massa. Perto da área. 12. Scope aqui, ó, 2x. Fora. Lembrando que esse jogo aqui que me parece que dá pra trocar o modo de mira. Ctrl V você troca o modo de mira. É uma submetralhadora demais. Tem 4 levels aqui. Mais um. Certo. Ó, aparentemente esse aí era um bot, tá vendo? Estamos vendo o pessoal comentar ali que esse jogo aqui é um pouco mais arcade do que o PUBG, mas vamos combinar que o PUBG não é muito do jogo, muito preciso também, né? Não tem nada que presta aqui. Vamos combinar que o PUBG não é um primor em precisão, é incomparável com arma, né? Realismo e imprecisão. Um jogo que eu gosto bastante. Vertical Whip. Fechar assim, assim. Ei, bicho. É, legal, duas portas aqui. Bem feito, hein? Aqui, vamos ver se tem um pouco de munição. Cacete, não tem munição. Dá uma mira holográfica aqui por aqui. Vambora. Confesso pra vocês que eu tô gostando, cara. Pena que só ping tá alto. E realmente, pelo tipo de uniforme que tá sendo usado aqui, realmente dá pra se notar. Mesmo que ele é um jogo um pouco mais arcade. Vamos ver aqui como é que funciona a questão de bandagem. Ah tá, aqui vou usar a bandagem. Sim, vai ser bom. Deixa eu ver aqui. Vou passar 5,56. Pô. Foi igual ao PUBG. Não dá pra jogar muito arma. Não tô vendo nenhum.
Infelizmente eu tô dando bastante rollback. É provavelmente devido ao ping alto, aliás, altíssimo. Os servidores são asiáticos. A pena. Escutando um passo. Acho que deve ser surpreendido por alguém aqui nesse prédio. Tá chegando e eu tô sem munição. Opa! E... Desde que eu conheci o BR do Arma, cara, do Arma 3, cara, eu sou bem apaixonado por esse estilo de jogo Battle Royale, assim. É, que eu pessoalmente acho que tá precisando de algum pouco de concorrência lá pro PUBG, que tá, apesar do jogo estar ainda em desenvolvimento, tem muita coisa lá pra ser acertada. Ele não é um jogo extremamente tático, eu sinto um pouco isso de falta do ARM. ARM, tá vindo, vamos correr. Vai. 15 peão só na partida. Eu acho que até já deu pra mostrar vocês um pouquinho a partida já, mas confesso que até achei mais. Achei bonito de gráfico o jogo, né? O dano é bem pequeno, hein? Bastante rollback. Infelizmente, bastante rollback. Bem bonito e gráfico, viu? Apesar de ser um pouco mais arcade, um pouco mais gráfico, ligeiramente desenhado. Achei muito bonito e gráfico, viu? E pelo que eu percebi, é muito. Demanda muito menos recursos de processamento de vídeo do que o PUBG. Pra minha sorte. Depois eu vou dar uma procurada na internet pra ver se tem como dar uma melhorada nesse rollback, pelo menos pra deixar ping estável, pelo menos. Pena, né? Pena. Eu juro que é ruim jogar com ping alto, mas eu nem me importo muito jogar exatamente com ping alto desde que esteja estável, assim, não me importo. Tá dando rollback, é brabo, viu? Mas vamos lá. Tem 12 pessoal vivo ali. Temos aqui bastante coisa da Vector. Passo pelo ping alto, achando isso um pouco estranho.
Acho que aquele segundo que eu matei, eu acho que não era bot. Ou é muito ruim, velho. Não é possível. Ou é muito ruim. Eu aqui, tô sempre no ventilador aqui do lado aqui. O ventilador tá sempre comigo. Felizmente moro no interior de São Paulo, aqui é quente pro inferno. Piadinha aqui que São Pedro esqueceu o interior de São Paulo aqui no forno. Essa é piada aqui. Agora são exatamente 3h50 da manhã. Aproveitando o feriadão aí para jogar um pouquinho. E deve estar tá, agora deve estar tá uns 25, 27 graus agora. Às 3h50 da manhã. Se vocês gostarem do vídeo, eu posso fazer mais pra vocês. Aí vocês deixam nos comentários aí, tá, pessoal? Vou fazendo mais vídeo pra vocês aí. Comprei uma camerazinha pra mim aí. Depois eu posiciono ela melhor, tá bem improvisada ali. Mas tá bacana, tá legal. Confesso que eu gostei muito dos gráficos desse jogo, viu? Verdade, mesmo sendo um pouco. É mais cartunizado assim, mas achei muito legal mesmo. Emana muito menos, o jogo tá muito mais estável que o PUBG. Jornal fechou a área, fechou fora. Não sei quanto de recuo tem a KM. É que não é KM, né? É AK. Correndo em campo aberto aqui. Pronto para levar um tiro de algum lugar. Provavelmente alguém parou ali. Muito rollback, infelizmente. Eu valeu a partida, estou chegando no final aí já. Eu setei o jogo no mais alto ali, na configuração mais alta que tinha. Não sei como é que fica na configuração mais baixa. Mas o draw distance desse jogo parece que é um pouco maior do que o PUBG. E cara, confesso que eu odeio aquele draw distance do PUBG, é muito, muito baixo. Não tem como se esconder no jogo. Eu tô com uma roupa branca aqui, se pudesse tirar isso aqui, é bom. Não tô muito a cobertura. Vejo o carro passando lá na frente. Pronto pra levar um tiro na cara aqui. Aqueles que estão acompanhando o vídeo inteiro aí, minha configuração aqui é um i7 com 1070 e com 16 GB. Um i7 7700, é a versão não K com 1070 e 16 GB de memória. Estou rodando o jogo no SSD, assim como o PUBG, assim como roda o PUBG, assim como rodava o Arma, para evitar aqueles stutterzinhos chatos na hora de mirar. E que a gente precisa de um movimento rápido de câmera, alguma coisa assim. Dá uma bugada, né? E dá um atraso, dá um stutterzinho.
Ficarei dentro dessa moita até a hora que eu puder. Branco correndo no meio do mato verde, hein? Ai, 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 ai. Não sei se eu deveria ter avançado, pra ser bem sincero. Mas só vai. Provavelmente ele vai ficar dentro da casa agora. Mas já valeu a partida. Desceu 60, não, talvez alguns bots. Eu tô aqui entre os 4. Tá bom, já valeu a partida já. Parece que eu gostei bastante do jogo, viu? Ou é bot ou é muito ruim. Não tem explicação. Não tem explicação isso. O que que o cara fez ali? Esse cara de cuecão ali agora. É, só tem dois, eu e ele. Olha lá, ele lá. É, filha, você vai ter que correr pra área. Aê! Aí a partida, pô. Aê, valeu pessoal, valeu aí a partidaça aí, ó. E beleza pessoal, vai lá, curta o vídeo aí pra gente aí, se inscreva no canal. Divulgue o vídeo aí pra dar uma força no canal aí, que eu assim puder vou postando mais vídeo pra vocês desse jeito, desse jogo aí. Próximo vídeo que eu vou fazer explicando pra vocês como é que baixa o jogo. E como deixar ele em inglês também, beleza, pessoal? Vai lá, curta o vídeo lá pra gente lá. E é isso aí. Valeu, pessoal. Boa noite pra vocês aí.